Niall McTarnie, nascido em 1967, é um fotógrafo escocês conhecido por documentar principalmente pessoas e paisagens da Grã-Bretanha. Expôs seus trabalhos individualmente no Royal Colwyn, Museu de Londres, e na Fundação Martin Parr, em Bristol. A National Portrait Gallery, em Londres, inclui alguns dos trabalhos de McTarnie em sua coleção. Seu estilo fotográfico é frequentemente descrito como direto, documental ou mesmo fotografia de rua. Ele tira apenas duas ou três fotos de cada pessoa para preservar a espontaneidade de seus retratados e do conjunto da cena. Como sua abordagem estilística frequentemente faz uso sutil de cores ou padrões, e a fotografia de rua vive do instantâneo, ele precisa estar sempre atento às relações cromáticas entre o primeiro plano, ocupado pelo retratado, e o fundo em que está o ambiente. As combinações que ele consegue estabelecer utilizando esse procedimento são realmente muito interessantes e agradáveis aos olhos. Ele foi inspirado, entre outros fotógrafos, por Diane Arbus, que tem uma obra clássica a essa altura. Ela, por sua vez, foi uma trabalhadora incansável, sempre muito interessada pelo ambiente urbano que a cercava. Se você gosta de fotografia em cores, esse seguramente é um fotógrafo que merece sua atenção. Deixo vocês com o slideshow e com as belíssimas fotos de McTarnie. Thank you.